don't get around, but there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. No. Yeah. Ooh. Yeah. I've been all around the world. Oh. Every city, every place. There's a wind of change. I've never ever felt this way. Longing for you, pick up the phone. Catching a flight, I'm coming home. Back to the place I've always known. Home, home. Seeing you soon, I gotta run. We're gonna have a lot of fun and spending this summer alone. I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. See no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without tudo bem com vocês? Começando mais um vlog aqui no canal. Já deixa o joinha aí, por favor, não se esqueça. É muito importante, me ajuda bastante e não custa nada, tá bom? Hoje é terça-feira, já são 11h10, inclusive estou um pouquinho atrasada para poder começar o almoço. Eu vou fazer uma carne com batata, na verdade eu vou fazer um picadinho, acho que é picadinho que fala, nem sei. Com simples, super simples, carne com batata, e vou fazer um pouquinho de arroz também pra dar uma complementada. Aquelas, né, assistindo o Masterchef começa a falar um pouco mais difícil. Bem, tô tentando voltar pra minha rotina, porque já volta as aulas da Alice. Então eu tô voltando a acordar cedo. Hoje eu acordei, era 7 horas. O meu objetivo, vocês sabem, é acordar junto com o Luca. Então vou começando a trabalhar o meu psicológico melhor. Já também eu começo a colocar a Alice pra voltar pra rotina dela. Hoje eu acordei 7 horas, já comecei a ler meu livro. Já tomei meu cafezinho, meditei, fiz as minhas coisas que eu sempre faço fora das férias. E levei a Alice no parque, já fiz muita coisa hoje de manhã, então tô contente, tô elétrica. Já arrumei a casa todinha, já troquei ali o forro de cama. Na verdade, eu tirei o forro de cama pra poder lavar, como vocês viram aí. E eu tô deixando o colchão ali respirar um pouquinho, passei um perfuminho lá. E agora eu vou fazer o almoço, porque já tô um pouco atrasada. E como eu falei com vocês, cadê a Alice? Cadê? A Alice tá ali já, colorindo, pintando. Oi, pessoal! Oi, pessoal! Já fomos no parque hoje e a Alice super contente que achou 55 centésimos em euro, lá no parque. E ela voltou assim, toda com um, porque era 40, duas moedinhas de 20, uma de 10 e uma de 5, 55. E aí ela voltou com o bolso todo cheio de moeda, toda feliz que achou moeda lá no parque. Então bora lá, deixa eu fazer o almoço, começar a fazer o almoço. E deixa eu mostrar pra vocês como que eu vou fazer.
Ah, eu tenho esses... O quê? Eu tenho aqui cheirinho verde. Não sei como que é o nome desse aqui em português. É... Coentro. Coentro, não sei. Mas enfim, essa folhinha aqui, que aqui a gente fala prezzemolo. E tenho também cebolinha verde, que eu vou fazer já já, na verdade, depois do almoço, um temperinho. Vocês lembram que eu comprei... Eu quebrei minha unha. Vocês lembram que eu comprei o alho congelado, aquele monte de alho congelado. Então agora eu vou fazer os temperinhos. Agora não, mais tarde, Késia. E aí eu tenho esses potinhos aqui. Eu tenho mais dois. Então eu vou fazer o tempero e colocar aqui dentro, colocar na geladeira. Eu tinha feito de uma outra vez, tem tipo uns 2 meses atrás, e me ajudava muito. Isso porque eu não tava fazendo almoço. E agora eu fazendo almoço e janta, vai me ajudar demais, porque todo santo dia eu tenho que ficar ali descascando alho, colocando tempero, né. E o tempero estando pronto na geladeira já é super fácil. Assim que eu fizer, eu mostro pra vocês. Bom, eu vou começar aqui descascando as batatas e primeiro de tudo eu vou fazer a carne, tá ali descongelando, na verdade, espero que esteja já... Não, tá um pouquinho congelada ainda, mas eu consigo descongelar ela dentro da panela. Eu vou colocar essa carne ali pra fritar agora com cebola, pimentão, um pouquinho de alho. E vou cortar a batata bem pequenininha, porque eu quero que fique bem um picadinho mesmo. Já liguei o meu rádio aqui. Gente, eu tô apaixonada nisso daqui. Eu descobri que tem a Jovem Pan Belo Horizonte. Então eu coloquei aqui. Mas vamos fazer almoço. Porque a mamãe tirou pra lavar. Depois a mamãe vai pegar a outra, tá? Não, a mamãe tá ouvindo aqui a rádio. Gente, eu super achando que a câmera tava carregando e aí não tava. Enfim, já coloquei aqui a carne, a batata, coloquei sal.
sal grosso, páprica e orégano. E agora eu vou colocar pimenta preta, pimenta do reino. Já coloquei ali meu alho para fritar também na outra panela para eu poder fazer o arrozinho. E agora eu vou deixar aqui, a carne ainda tá um pouquinho congelada, mas eu já coloquei minha batata, porque aí com a aguinha que vai saindo da carne, eu cozinho a batata e ela fica bem molinha. Vai lá, minha ajudante. Pode encher de água. A mão tremendo. Consegue? Desliga, desliga, desliga. Obrigada. Isso aqui é pra colocar no arroz, tá bom? Tava assim. Du. Papa pronta! Aproveitei o cheirinho verde que tava ali e já coloquei aqui também. Isso daqui tá muito maravilhoso. Tô na luta aqui com o meu arroz, já sujei meu fogão todinho. Eu tenho um problema, não sei se é a panela, o que que acontece? Que o meu arroz, ele tá cozinhando aqui no meio e em volta ele fica meio... Eita! E ele fica meio cru. E aí, eu não sei se a panela é pequena pro tamanho da boca, mas as bocas aqui do meu fogão são todas iguais. E acaba que o meu arroz fica papado, porque eu fico mexendo ele e aí o negócio fica tenso. Uns grãozinhos cozinha super bem. Não sei se vocês vão conseguir ver aqui, ó. Que alguns grãos ainda estão duros e aí eu tento jogar esses aqui pro meio. Enfim. Mas dá pra comer, né? Então agora bora almoçar. Na verdade, tô esperando o Luca e assistindo MasterChef 2020. 2020? É. Acho que eles vão liberar o outro episódio amanhã e aí a gente quer alguma coisa pra assistir aqui na hora do almoço e a gente acaba assistindo o antigo. Acabamos de almoçar, estou cheia. Hoje de manhã eu mostrei pra vocês essa escovinha aqui, deixa eu mostrar ela melhor, porque assim, eu tô apaixonada. Ela tem esse suportezinho aqui, muito fofo, e aí ela é de limpar o rosto com pulsação. Então aí é mais ou menos como uma Foreo. E ela tem essa cabeça assim, bem maleável, bem fofinha. E aqui tem a... como que fala? A velocidade. Aqui tem uma velocidade, não sei nem se vocês vão conseguir ouvir, ó. Tá vendo? Tá vibrando bastante. Essa é a mais potente, depois tem outra um pouquinho mais fraco. E aí pra desligar é só apertar aqui, pressionar e desliga. E gente, ela é muito gostosinha. O bom é que ela é pequenininha e ela tem essa base aqui que você consegue segurar e passar no rosto todinho. E aqui ela é muito macia e dá um resultado muito maravilhoso no rosto. Eu tô amando demais. Eu vou deixar o link dela aqui embaixo pra vocês e depois vocês me contem se vocês testarem também. Eu tô apaixonada nesse suporte, gente. Aí eu coloco aqui em cima, fica muito fofo. E agora, cadê minha ajudante? Agora eu vou fazer o tempero que eu falei pra vocês. Eu tirei aqui mais cedo o meu alho, que eu... Ai, nossa, deu um tapa na panela. Você vai me ajudar? Uhum. Vamos lá? Que isso? É pomodoro. Que delícia. Aí agora eu tô aqui com dois potinhos só, porque o outro eu tô usando como outra coisa e eu não quero tirar. Então eu tô pensando em fazer um temperinho mais verde, que é com cheirinho verde e com o coentro, com alho, e o outro fazer alho e cebola. Opa, Lele! Estou com a minha ajudante. Então primeiro a gente vai fazer com cebola, que eu já cortei aqui, coentro e o alho, e depois eu vou fazer um só com a cebola. Na verdade eu vou misturar aqui também a cebolinha verde, porque aí eu faço cebolinha verde, aí eu faço um temperinho mais verdinho e o outro e o outro só com cebola e alho. Alho com cebola. Muito bem. Agora pega, coloca lá dentro esse verdinho, que é o coentro. Pode colocar tudo, que a gente vai fazer bastante temperinho.
pra depois a gente colocar na comidinha. Ok, depois coloca a cebola também. Está nadando vestindo a cebola. A cebola? Uhum. Ai, ai, ai. Vamos mexer um pouquinho pra ver se tá. Viu que bonito? Sim! Vou mexer aqui um pouquinho, porque acho que eu deixei a cebola muito grande. Tá, agora a gente terminou o primeiro, né, Ali? Ela meteu a mala barata. Vamos colocar aqui no potinho. Você coloca no potinho pra mamãe, por favor? Sim. Deixa eu pegar uma colherzinha mais pequenininha. Pequenininha. Uma colherzinha mais pequenininha que aí a gente consegue colocar. Muito bem. Nesse agora a gente vai colocar só cebola e alho. Terminamos o tempero, ó. Obrigada pela ajuda. Gostosa. E aí acabou que a gente fez esse daqui verdinho e fiz dois com cebola e alho, porque deu mais, então aí eu coloquei nos dois potinhos. E esse daqui é o cheirinho verde que eu cortei, que eu piquei. Piquei. E aí eu vou usar no amanhã ou depois de amanhã. E sobrou um pouquinho também do temperinho verde, que eu vou deixar separado aqui pra eu poder usar também. E vamos ver quanto que dura isso daqui, que se eu estiver usando muito agora, né, eu posso fazer quantidade maior. Qualquer coisa depois eu vou dando o update pra vocês. Eu não aguento essa criança, gente. Eu tava comendo um pêssego. E aí a Alice viu a semente e quer plantar a semente. Eu não aguento, gente. Tem que ser bem rapidinho, senão os pernilongos te como todinha, tá? Uhum. Só vou passar aqui, mas você faz bem rapidinho. Gira, gira, gira. Aí. Vai lá rapidinho, mamãe vai pegar água pra você, tá? Uhum. Colocou aí? Uhum. Pega lá a água, agora a gente vai fechar. Tchau, tchau, Semini. Tchau, tchau, Semini. Faz tanta pesca. Faz tanta pesca. Muito bem. Gente, essa Alice é demais. Ela tava brincando ali fora. E aí, eu deixo, todo dia eu deixo ela brincar ali fora na terra. E aí ela se acaba literalmente. E aí eu falei com ela, vamos tomar banho. Aí ela em português: mamãe, eu não posso tomar banho. Aí eu falei, por que você não pode tomar banho? Porque a minha barriga tá com muita fome. Aí eu quase mijei de tanto dar risada. Aí ela pegou e eu peguei e perguntei, né, o que a sua barriga quer comer? Aí ela, milho verde. Aí entramos no acordo, enquanto ela fazia, tomava banho, eu preparava o milho verde. E estou eu aqui cumprindo a minha parte e ela tá cumprindo a parte dela lá. E deixa eu mostrar pra vocês que dessa vez eu peguei um milho verde lá no Rosseto e ele tá muito, muito, muito bonitão. E o gosto também tá bem melhor do que o do Tozano. Tá muito maravilhoso. E nessa bandejinha aqui eu acho que a gente pagou 1,95€. E ele tá muito gostoso. Gente, eu já experimentei um pedacinho ali pra ver se já tá cozido. Porque eu, sem panela de pressão, fico nessa luta aqui com essa panela normal. E aí demora uns 40, 50 minutos pra poder cozinhar. Mas já tá quase pronto. Vou desligar aqui agora pra deixar esfriar. Banhozinho tomado. Uhum. Assiste um pouquinho que agora a mamãe vai terminar de trabalhar, tá bom? Esse milho tá muito bonito, tá muito gostoso. Consegue? Opa! Que delícia! Bon appetito! Bon appetito! Bem, vou terminar o vlog por aqui. Não se esqueça de deixar o joinha, de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Big beijo, fiquem com Deus. Amo vocês. Tchau!